Nada! Olha! Eu... Nada de professor! O que disse? Ui, nada! Sua vez. Que vale mais? Um quilo de tomates ou um quilo de cebola? Provada! Sua vez. Que vale mais? Um gol contra ou um oitavo? Aprovado! Quem vale mais? Não! Bem, suponhamos que isto seja uma cadeira. Mas o que significa? Uma bandeira de piratas? O anúncio de um cemitério? Tampouco. Essa caveira significa perigo. Ouviram bem? Perigo! Por exemplo, tire uma caveira em uma garrafa, significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem... Que bom! Morrem! Vamos, agora! Essa caveira... E vocês colocam a mão... Até que o fogo não aguente! Suspiro! Bravo! Bravo! Bravíssimo! Bravo! Incrível! Fantástico! Psicologia. Ah, é, isso. Mas não apenas sobre manter a ordem e a disciplina, como também prendeu a atenção das crianças. Quando eu tiver um tempinho, eu te ensino como é que faz. Com licença. Obrigado. Porque, apesar de tudo, seu Madruga, tenho fé nas crianças. E se queremos construir um mundo melhor, aqui está a base. Veja. Vamos, continue, professor. Continue. E a cabeça deita no mar? Tá lá na peixaria. O monstro cortou assim? Cortou. O quê? Pra gente poder comer, porque senão a gente ia ter que engolir inteiro. Mas por quê? É pra comer, amor. Igual corta o boi, corta a galinha. Ah, a galinha? Ninguém come também. Ninguém come a galinha? É, eu sou animais. É? É. Come a batata, então. Só batata e só arroz. Tá. Nem o povo, é os animais. Tá bom. Todos esses são os animais. Peixe é os animais. Povo é os animais. Cão é os animais. Vaca é os animais. Porco é os animais. Então, quando a gente comer os animais, eles morrem. É. Por quê? Pra gente poder comer, meu amor. Porque eles morrem. Não gosto que eles morrem. Eu gosto que eles ficam em pé. Então tá bom. Então a gente não vai comer mais não, tá bom? Tá. Esses animais são... Tem que cuidar deles, não comer. Tá certo, meu filho. Então come a parte da batata e do arroz. Tá bom. Eu tô emocionada com você. Ideias muito novas. Um mundo sem escolas. Um mundo sem escola. Um mundo sem escola. Para com esse negócio de escola. Escola nenhuma. A única coisa que interessa é que aqueles que querem aprender alguma coisa se encontrem com aqueles que querem ensinar alguma coisa. Se você tivesse esse encontro, fosse possível de alguma maneira, teria educação de verdade. E isso que nós chamamos aí de educação não é educação de modo nenhum. E se você pensar bem, né, é mais ou menos assim mesmo. E é por isso que todo debate sobre qualidade de ensino é, no fundo, um debate vazio, porque, no fundo, esse assunto não tem nada a ver com educação, é apenas um assunto de promoção social, digamos assim, entre esse conjunto de rituais de natureza governamental, porque mesmo quando é privado, obedece os rituais estabelecidos pelo governo federal, né, o governo estadual, o governo municipal, enfim, o que for.
esse conjunto de rituais não tem nada a ver com educar alguém. É essa a realidade que a gente precisa entender. Se você não entende isso, você fica completamente perdido e não consegue perceber nada do que está acontecendo. De fato, pode haver alguma educação no sistema de ensino. E por que pode haver alguma educação? É porque o sistema de ensino é completamente distraído. Ele só está interessado em preencher papelada, ele só tem interesse nos conteúdos programáticos que você diz que ensina, ele só tem interesse em preencher papelzinho, em lista de presença, isso, daquilo, outro. Então, ele permite que um professor qualquer dê a aula que bem entender. E é por isso que determinados indivíduos dentro do mundo do ensino podem dar uma boa educação, apesar do mundo do ensino. Mas o problema desses indivíduos é que eles precisam saber alguma coisa antes de ensinar os outros. E se eles vieram do mundo do ensino, provavelmente vieram já contaminados com os defeitos do próprio ensino. Também há, de fato, uma pequena parcela de alunos que gostariam de empreendê-lo. Mas, fora isso, o resto se contenta com esse mise-en-scène, com essa espécie de farsa geral chamada ensino, e que é mais ou menos a escola pública no Brasil, por exemplo, é um negócio que só existe para contestar a tese de que não existe nada, que não existe mais. É mais ou menos isso, quer dizer, apenas alguma coisa pro forma para contestar a tese de que esse negócio não existe, salvo honrosíssimas exceções, aí sobretudo no âmbito superior, né? Há boas escolas aqui e acolá. Mas a média é muito terrível. Você imagina que depois de 8 anos em que nós raptamos as crianças 5 horas por dia, durante 8 anos, gastamos 1/4 do orçamento com isso, até por lei. Todo mundo é burro? Ninguém sabe ler? Não parece a vocês haver alguma coisa terrivelmente errada nisso? A eficiência de um negócio desse é absolutamente ridícula. Nós não sabemos o que estamos fazendo. Mas a nossa rebelião vai até o ponto que a gente entende que trata-se simplesmente de ensino e não se trata de educação. São conhecimentos livres. Você os obtém se você bem entender. E esta é a primeira condição para que haja alguma educação. A educação tem de ser necessariamente voluntária. Não pode ser de modo nenhum forçada por nenhuma espécie de método. E é por isso que eu sempre digo para todo mundo que eu sou o professor mais feliz que se possa conceber, porque eu tenho 600 alunos voluntários. E é muito pouca gente capaz de ter a mesma quantidade de alunos voluntários. Os meus alunos vêm todos porque querem. E isso é a garantia de que eu tenho realmente a possibilidade de educar alguém, porque eu estou, de certo modo, protegido por essa vontade, esse desejo, que é o que não existe no mundo do ensino. E o mundo do ensino precisa fazer o ritual da presença. O ritual da presença é esse ritual de que nós conhecemos os resultados aí. Aqui está a escola. Na escola, o professor decide o que o aluno deve aprender. Ele está ali para ensinar. Alunos, pais e sociedade veem a escola como a chave que abre portas para o mercado de trabalho. Nos anos 60, o filósofo e educador austríaco Ivan Illich criticou a institucionalização da sociedade e também a da educação. Para ele, a escola apresenta problemas sérios que prejudicam seu importante papel social. A escola está inserida numa comunidade, inserida numa sociedade, inserida num país, inserida no mundo, cada vez mais interligado e globalizado. Para Illich, na escola institucionalizada, o professor, considerado o único dono da verdade, limita outras trocas de informação entre os alunos. Dessa forma, monopoliza-se o aprendizado. O sistema se torna burocrático, limitando a liberdade de pensamento. Illich criticava todas as instituições. A solução, segundo o autor, está no título de sua obra mais famosa, Sociedade sem Escolas. Para Illich, a escola funciona como ferramenta de manutenção de uma sociedade hierarquizada e desigual. Para ele, o conhecimento não deve ser monopolizado por uma instituição. Deve ser compartilhado por todos de forma democrática e livre.
Para demonstrar a ineficiência do sistema educacional institucionalizado, Illich usa o exemplo de como os enormes gastos com educação nos Estados Unidos da América são insuficientes para resolver o problema. Ele escreve que não é um certificado ou um diploma que capacita um profissional, mas seu interesse e conhecimento adquirido. Conhecimento trocado com a família, com a comunidade e com profissionais capacitados, formando redes de aprendizagem. O livro de Illich gerou vários debates entre educadores. A maior parte não concorda com ele. No entanto, algumas das ideias presentes no livro, como as redes de aprendizagem, tornaram-se realidade no século XXI. A televisão e a internet são novas fontes de informação acessíveis e abertas. Ficou mais fácil buscar informação por conta própria. Os caminhos do aprender ficam mais interessantes. A partir deles, talvez seja possível chegar a uma educação menos escolar. Como será a escola do século XXI? Essa é uma questão que continua em aberto. Para um professor ensinar seus alunos hoje em dia. Os estudantes convivem o tempo todo com computadores e celulares, estão acostumados com a comunicação instantânea, com a informação em tempo real. O que um professor tem para ensinar que um aluno não pode aprender na internet? Mas transmitir informação não é a única função da escola. Ensinar o conteúdo clássico ainda é uma de suas funções. Equações de matemática, regras de gramática. Mas isso é tudo que um aluno precisa aprender? E o que um aluno precisa saber? A escola deve formar para o convívio social, para o mercado de trabalho, ou deve se ocupar da formação intelectual? O que a escola deveria aprender antes de ensinar? Não é possível, gente, que a gente possa aprender a formar um cidadão, um ser humano, se ele é isolado em quatro paredes de uma escola que, por sua vez, é fragmentada e passiva.